Auto Racing apresenta Loucos por Automobilismo. Informações, entrevistas, debates, tudo para você ficar por dentro do mundo do esporte a motor. Loucos por Automobilismo está entrando no ar. Primeiro vai antes uma breve descrição do assunto. Já fui até a Powertrain Fiat para um projeto de automação da linha de montagem dos motores que envolviam minha área de atuação, que é automação industrial. Nossa, é muito bacana isso. Legal, né? E sistema de visão, que eu acho o máximo, pois o braço robótico enxerga a peça através de diversos pontos com câmeras e sensores a laser. Olha que coisa incrível. Incrível, né? Por este meio, o equipamento analise somente depois de aprovado e instala o motor. Provavelmente na Itália, os robôs lá de lá podiam visualizar o nome do chume. Da... é verdade! Bloco do motor. É. O mestre de gás havia mencionado. No automobilismo e. No automobilismo, a precisão com que as peças são construídas e montadas é impressionante. E as montadoras estão trazendo isso para o nosso meio. Estou contando isso para fazer uma pergunta aos mestres. Adalto, você está incluso com o mestre. Isso não é um autoelogio, como você falou em um programa anterior, já que o elogio é meu para você e você merece. Obrigado. Muito obrigado. Bem, muito bem. Muito bem. E reclama que eu estou precisando publicar mais coisas no Autorrace. Ah, então não sou eu, pentelho, né? Que fico cobrando, tá vendo? Eu falo, você não acredita em mim. Legal, legal. E empurrou com a barriga, porque até agora não li nada ainda. Vou fazer. Não, quero só ver. Perante a pergunta, vamos à pergunta. Edgar, você disse que deixava os blocos dos motores ao tempo para melhorar a cura dos mesmos. Isso poderia ser feito nos motores de hoje com os mesmos benefícios? Já que as ligas são bem diferentes, com mais alumínio e outros tipos de liga, a montagem é mais precisa. Além do processo de fabricação do aço, tem sofrido alterações significativas durante os anos, com o acréscimo de novas matérias-primas. Você acha que isso ainda seria benéfico hoje, Edgar? Ó, Júnior, o Guilherme, deixa eu só fazer um briefingzinho aqui para você. Como rato de hangar e rato de oficina de ônibus, que tinha uma na esquina da minha casa, quando moleque, eu vivia lavando peça. Eu queria aprender a saber como é que funcionava aqueles troços. Então, era durante a semana, vivia enfiado lá na oficina de ônibus, montando, desmontando o motor e manobrando os ônibus. E final de semana no aeroclube. Às vezes também dia de semana, o aeroclube da Praia Grande, querido falecido, Aeroclube da Praia Grande, que infelizmente a falta de memória nesse país acabou com ele, porque era um dos pontos alternativos dos Latécoère. Latécoère eram aqueles aviões biplanos que faziam o correio, né? Correio antigo, depois quando virou Air France. A Praia Grande era um dos que eles saíam da França, iam para São Luís, no Senegal, enchiam os tanques, decolavam, desciam no meio do oceano, abasteciam de novo as encrencas, né? E aí eram catapultados para sair voando, vinha aqui por Fernando de Noronha, descia pelo litoral e ia até o Chile. Uau. E parava no Rio de Janeiro, parava em Recife, parava no Rio de Janeiro, parava... E ele tinha alguns aeroportos, como Navegantes, alguns aeroportos, mas principalmente ali na Praia Grande, como aeroporto alternativo. Oh. E, nossa, tem histórias maravilhosas desse correio com os Latécoères. Pô, eu nem conhecia isso, nem sabia disso, não, que legal. Nossa, é uma coisa, vamos contar um dia para vocês aqui, é de capotar. O outro que caiu não é que ele caiu, a encrenca apagou o motor no meio dos Andes. Uau. Aí ele jogou o biplano num canto lá, estolou o avião lá em cima. Uau. Ele e o Meca, porque voava o piloto e o Meca. E aí o Meca, 2 dias para desmontar a encrenca e arrumar. Aí depois de 2 dias, 40 graus abaixo de zero, imagina, no inverno lá nos Andes, lá em cima. O quê? Aí eles conseguiram? Aí assim, sócio, tá pronto. E agora? Bom, agora precisamos pensar como é que vamos sair daqui. Nossa senhora, Edgar. Não faz ideia como é que eles saíram de lá. Nossa. Carregaram a encrenca toda, porque... Não. Destroçava o avião, mas a correspondência ia no colo do cara.
Não jogava uma carta fora. E depois, claro, de madrugada vai me cair o nome do cara, que agora eu não lembro. Ah. Vai acordar no meio da noite com o nome dele. Exatamente. Gritando. Exatamente. E a doutora tá louco? É verdade, como sempre, né? Eu sei que o artista falou, bom, né, vamos fazer o seguinte, olha lá para baixo. É, sócio é alto, né? Vamos jogar essa encrenca lá para baixo. Aí botaram o motor para funcionar e deram um jeito de empurrar e deixar na beiradinha. E aí lá de cima, porque era tandem, era um na frente e outro atrás, né? Não era side by side um do lado do outro. Aí empurraram com um pedaço de pau, a encrenca despencou precipício abaixo. Nossa senhora. Aí ganhando velocidade, ele conseguiu ter comando, tendo comando, teve profundor, foi estabilizando, foi puxando o nariz suavemente, o motorzão funcionando, conseguiu estabilizar, atacou o acelerador e bora para Santiago. Pô, isso é digno de filme, não, hein, cara? Não, e ainda foi bater lá embaixo, deu num pedaço de neve lá embaixo, que tem o desenho dele saindo de lá. Isso está nos livros da história da Latécoère, do Correio, que é um negócio fantástico. Nossa, isso é impressionante. Não, é lindo, é lindo. Isso quando não se estatelou uma vez, quebrou o avião, pegou o saco de correspondência e deixou escrito no fundo do avião quebrado, seguir em direção sul. Uau! 2 meses até achar uma aldeia. E essa aldeia está lá e os caras lembram dele até hoje, os bisnetos, os netos, que o cara foi achado e depois foi levado para Santiago e voltou e continuou voando. Bom, enfim. Isso aí era do tempo de Saint-Exupéry. Isso era do tempo de Saint-Exupéry, que fez o Pequeno Príncipe. Ele era um dos pilotos que depois ele foi ser gerente do aeroporto lá de Saint-Louis do Senegal, no Dakar. É uma história inacreditável. A história do Correio é um negócio que não dá para contar para vocês. Bom, então, o que acontece? Com essa coisa, Guilherme, dessa fissura e querer aprender, lavando peça que você aprende, né? Então, os meus conceitos sempre foram partir dos mais velhos. Depois de muitos anos, quando eu fui trabalhar na General Motors, na engenharia de motores, a convite do engenheiro Roberto Beccardi, que foi o homem responsável pelo motor 250S, um homem extremamente competente, um engenheiro assim, de primeira linha, formado em Michigan, com 1000 cursos de formação e de pós, feito nos Estados Unidos. Eu tinha muito contato com as pessoas, com os funcionários de 35, 40 anos da GM, seu Enio, seu Armando, que mexia no Flowbox, era o responsável para passar os carburadores no Flowbox, enfim, que eram equipamentos da época onde você floava o carburador para dar o padrão nele, para você colocar na linha de montagem, para fornecer para a DF Vasconcelos, para a Solex, que eram os fornecedores de carburador naquela época. Eu lembro, eu lembro do Solex. Lembra? É. Então, o Solex, o DF Vasconcelos. Então eu ouvia muito, e o seu Enio era da GM do tempo em que eram montados os carros americanos, os Buicks, os Chevrolets, eles vinham desmontados aqui para São Caetano, e aqui eles montavam os carros. Tanto é que esse motor 6 cilindros do Opala, tanto o 6 como o 4, são blocos de base de motores americanos de 1946, 47, 48. Impressionante, ficou rodando até 90 e pouco. Exatamente, e muitos estão aí até hoje ainda, né? Então, claro, o Guilherme, ele coloca com muita propriedade, até porque é estudioso dessa área, que realmente hoje não tem mais comparação. Mas, como a gente vivia montando e desmontando motor, só se fazia isso na vida, almoçava, dormia, levantava, tomava café, era montar e desmontar motor, e os dinamômetros ainda eram com braço de carga, ainda eram de carga, era o Schenken, um dinamômetro assim, claro, já muito desenvolvido para a época, mas na base de água, braço... era um totalmente diferente, ainda todo analógico. E tinha balança para você ler a potência na velha balança. Nossa! E eu ouvia muito os mais velhos. Então o seu Enio Gardenzani, querido Enio Gardenzani. E toda quarta-feira, quando a mulher pedia dinheiro para a feira, ele saía buzinando de casa irritado. Era mão de vaca que isso aí. Mas era uma criatura que... o seu Enio brincava, a gente brincava muito com ele, que ele, não, vamos trabalhar uma pala para deixar ele bem levianinho. Então, e é assim, uma pessoa muito simples, mas muito querida, né? E ele não falava, quando ia viajar para amaciar motor, ele não falava, vamos dormir em tal cidade, não, vamos pousar em tal cidade.
Já era o tempo de pousar. Pousar, aí. É. Pousar. Não, vamos pousar lá aqui, vamos pousar aqui, enfim. E a gente saía para fazer 2, 3 mil quilômetros aí para amaciar motor, etc. E não, e também vários testes de durabilidade que a gente fazia para a GM, os testes dos motores a álcool em 77. Nós fomos daqui para Manaus, depois voltamos pelo litoral, foi uma aventura incrível. De Porto Velho a Manaus levamos 5 meses, que atolamos 10 mil vezes, via mais atolado do que andava. Então, e aí tem que procurar parelha de boi, porque trator não tirava, viu, sócio? Não, né? Parelha de boi, tinha que achar, ir atrás, caminhar até achar, trazer a parelha. Os elos da corrente, porque tem um líder, né? O líder fica sempre à direita, né? Ah. E o sócio à esquerda é o que ajuda na força, manja? Manjo. A hora que o peão chuchava, ele armava as patas traseiras e o elo de corrente fazia piau, voava tudo. E o carro atolado, imagina, até o farol, né? Carro, picape, enfim. Edgar, vamos seguir, senão não acabamos hoje, vai. Aí, moral da história, a gente tem por hábito, você precisa, numa fase da sua vida, seguir o que as pessoas mais velhas te falam. Mesmo que você se ache o dono da verdade, você vai perceber que ali tem um fator chamado experiência, hora de voo, isso é insubstituível, isso ninguém vai te passar. É. Então, e seu Enio sempre me cantou essa bola. Ele me chamava no começo, Degar, o que é o regulamento do ano? Eu falei, não, mesma coisa, então vamos pegar os blocos e deixar lá no sol. Então a gente já ia, nós íamos para São José, pegava 2, 3, 4 blocos, de preferência de carro de linha, porque a GM renovava a frota todo ano, né? Então já pegava o motor virado, motor de inspetor, carro de inspetor. Carro de inspetor chega no final do ano, tem 150 mil quilômetros, o cara roda o Brasil inteiro, inspetor de concessionária. Então a gente escolhia 2, 3 blocos de carros de inspetores, que já estavam no pátio para depois serem revisados e vendidos, né, para funcionários. Pegava-os com maior quilometragem, levava os motores para São Caetano, desmontava e deixava os blocos no relento. Ficava lá, novembro, dezembro, janeiro, chove, faz sol, escurece, esfria. E onde, naquela época, a torção... E aí, né, Guilherme, você sabe melhor do que eu isso, porque é a sua área e não é a minha. Ele deformava tudo que tinha que deformar, para depois não ter que passar por nenhum tipo de torção quando estivesse em funcionamento. E a gente trabalhava com as folgas, com um pouco mais de folga, até falou, vai bater esse pistão, mas deixa bater, porque a gente queria um motorzinho bem livre. Então, mas isso foi uma época, Guilherme, e outros... 150 detalhes que eu podia te contar, os trabalhos que eram feitos nas válvulas, os conjuntos que a gente separava. Houve uma época que o regulamento que a gente até brincava, que no caso do Opala era 6x1. Você tinha que ter uma biela, um pistão, e usar um deles como referência original. E o resto você podia trabalhar. Então o que, que você fazia quando o regulamento permitiu isso? Você selecionava suas 6 bielas e pegava a mais leve. A mais leve pesou, 498 gramas. É essa. E o pistão mais leve que você põe nela pesou 380 gramas. Pronto. Nesse pistão e nessa biela, você não pode mexer. Ele tem que ser original, tem que ter os aspectos originais, tem que ser mantidos, não pode ter retrabalho, não pode ter nada. É original de fábrica. As outras você pode trabalhar para deixar no peso dessa. As outras 5. Você pode dar uma, sabe, escariar as outras bielas, trabalhar por dentro no outro pistão para tirar peso, para deixar dentro daquela, tinha uma margem de 10%, de 5% de tolerância, para deixar, para você equalizar o peso do motor. Aquilo dava muita diferença. E assim é a mesma coisa com as válvulas, etc. Edgar, depois você conta. Vamos seguir, vai, senão. Moral da história. Guilherme, não é possível. Hoje não dá mais. Hoje realmente... E só vou te dar uma dica, Guilherme, assim, de palpiteiro, que isso aí não é minha área, mas você deve ter seus colegas, seus pares que mexem com isso. Procura se informar sobre um trabalho chamado, que existe na Itália, aliás, deve existir também na Inglaterra, na Alemanha, mas na Itália chama-se fornitura. Fornitura, tá? Você vai amar de paixão. Você vai amar de paixão, é um trabalho... É um tratamento químico que eles dão nas partes internas do motor. É um negócio de outro planeta. E assim, para mim não chutar muito, que faz tanto tempo que eu não mexo com isso,
Se você pegar o motorista e só 10 trabalhos de fornitura sem fazer absolutamente nada, vem de 30 a 60 cavalos. Uau! Procura se interessar, que para você que mexe com isso, você vai gostar muito. É um trabalho muito interessante e realmente é uma evolução do que se consegue através, né, de processos químicos. É fantástico. Mas, enfim, depois a gente pode até falar disso com mais calma. Abração, Guilherme! Bom, vamos primeiro, vamos deixar o do Bruno Americano por último. Vamos para o Jean Kepler. Jean Kepler Wondrasek. Ele mandou um e-mail aqui falando sobre a NASCAR e ele conta para nós por que o Brad Keselowski tem essa fama de Brad sujinho. De sujinho. Ele diz o seguinte, ele diz que é porque ele nunca cede um centímetro de espaço em uma briga. Sabe quando a ultrapassagem está 90%, 99% completa e daí o piloto que está sendo ultrapassado alivia? No jargão da NASCAR isso é chamado give and take. O Brad nunca fazia isso, ele sempre era 100% agressivo, 100% do tempo nas suas corridas na Nationwide. Então veio a famosa chegada com o acidente dele com o Carlos Eduardo, Carl Edwards, né? E sua participação extra na Sprint Cup em Talladega, que ajudou bastante a piorar sua imagem. Apesar de muita gente não gostar dele na época, ninguém nunca tinha feito nada a respeito. E vários foram os que acabaram batendo em disputas com o Brad. E aí ele fala sobre o vencedor do Marcos Ambrosi, que eu no último Loucos eu confundi tudo. E eu falei que o Marcos Ambrosi tinha vindo numa categoria americana, que andava só em misto. Mas quem que falou pra gente também que o Marcos Ambrosi veio da V8 australiana? Então, também escreveram no fórum. Eu Nishan, li em algum lugar. Nishan. Nishan que voltou de férias, pelo que eu li. É, e eu tinha confundido com aquele Paul Gentilosi, não sei porquê, meu. Ah, mas outro dia eu não desenterrei espiritualmente o Beloff, ué. Botei ele numa corrida espiritualmente. Isso acontece, Júnior, vambora. Então, o Marcos Ambrosi, ele veio na verdade, não tem nada a ver com categoria americana, ele veio da V8 australiana. Nasceu na Nova Zelândia e tinha o apelido do Diabo da Tasmânia. Falamos dele uma vez, inclusive. Falamos. O mesmo já teve muito sucesso por lá antes de ir para os Estados Unidos. Na série da NASCAR demorou para pegar a mão do carro em oval, mas agora, depois de 3, 4 anos, volta e meia está andando no top 10. E a volta e meia é apontado pelos comentaristas como um dos pilotos favoritos a conseguir a primeira vitória na Sprint Cup este ano. Isso em oval. Agora em misto, então, já ganhou. Aliás, finalmente ganhou, porque ele vinha colecionando derrotas incríveis, 3 seguidas em Montreal. Uma tocou com o Rob Gordon, mesmo penalizado, ficou lá na frente. Na outra, reinava absoluto na primeira corrida com chuva na história da NASA, quando tomou um drive through por exceder o limite de velocidade, aquele que seria o último pit stop. E depois, ele teve um outro que ele foi ultrapassado pelo Carl Edwards poucos metros antes da chegada. Isso depois de ter liderado praticamente a volta, a prova inteira e ter ganho as 2 edições anteriores. Edgar, quanto confrade que gosta de NASCAR, né? Eu tô impressionado. Bom, eu não se admiro disso. Nossa, eu não sabia que tinha tanto assim, sabia? Você é muito e meio. A categoria é sensacional. Eu é que sou um incompetente que devia ter me aprofundado mais. Porque eu adoro essa categoria, porque é o tipo de carro que tem a minha cara. É o tipo de carro que tem a minha cara. Então, só que talvez agora preguiça, vequiaia, mas eu sempre adorei, Ana. Tanto é que esse orgulho eu vou ter, esse eu vou levar e não abro mão. Eu acho que eu fui o primeiro narrador aqui no Brasil a narrar NASCAR aqui pro Brasil. Acho que sim. Eu me lembre. Eu também. Tanto é que eu esqueci muita coisa na vida, mas... E outro dia até os confrades, eu nem gosto de falar não para não cometer injustiça, né? Porque todos, de um modo geral, são... Colocou um vídeo... Que esse vídeo tá. Para não perder. Às vezes eu acordo de madrugada, venho aqui, ponho. Assim, só para matar a saudade, o carro para, a câmera tá no capacete do Meca, e ele põe e tira um pneu com a maquininha. Wing, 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 wing. Aquelas maquininhas me enlouqueceram quando eu fui pela primeira vez.
eu ficava em silêncio, o diretor de operações ficava alucinado e eu já olhava para ele com o dedo para cima para ele não abrir a boca, para não estragar, não podia tirar o barulho das maquininhas. É impressionante aquelas maquininhas. O cara já quando vinha parando, eu já ficava aqui, então vai parar, vai parar, vai parar. Win, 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 win. Joga cabo para lá, pula daqui. Nossa, essa plástica é sensa. Isso é uma pintura. É mesmo, é bonito. Então, isso é maravilhoso. Queria eu deixar de ser preguiçoso e me inteirar mais, porque se eu morasse nos Estados Unidos, eu vou dizer uma coisa pra você. Era programa de final de semana, catar a doutora, rapaz, botar na Superbike e assistir NASCAR. Não é a menor dúvida. Bora, doutora, sexta-feira, área. Pegar aqueles estradão lá e boa. Aliás, Edgar veio aqui em casa tomar um café outro dia com uma moto. Superbike. Linda a moto, Edgar. Essa é o capricho. É nervosa. Nossa. É nervosa. Nossa, uma bandite linda. Essa é nervosa. Grande Edgar. Fala que tá velho, mas tá de bandite aí na rua. Eu também quero ficar velho igual você, viu, Edgar? Mas só a cachaça vai junto, né? A cachaça vai junto. Quero ficar velho igualzinho você. Ainda depois a garupa, como eu, como a doutora é uma garupeira maravilhosa, aí que é comigo mesmo. Aí que é comigo mesmo, só assim. Então é pra pegar aquelas Road 626 lá, pra ir lá pro Arkansas, pra Iowa, pro Kentucky lá, pro Arkansas, era comigo mesmo, viu? A doutora já gosta pouco, já faz, entrava de sócio daquela rede de motéis lá, 8-in, lembra? Da lembro, lembro. Nossa, quem nos Estados Unidos inteirinho e Havaí também. Aproveitava em janeiro pra ir pro Havaí. E já fazia um carnê anual, era comigo mesmo, não perdia uma. É muito rato legal. De arquibancada, só. É muito legal. Aqueles hot dog monstro. Eu sempre gostei de NASCAR. Nunca fui super fã, mas sempre gostei de NASCAR. Até que eu sempre essas coisas eu empurro pra você. É, mas esse ano eu nunca vi tanta corrida de NASCAR como eu tenho visto esse ano. Verdade. Visto muita corrida. E, pô, eu tenho visto as três categorias, às vezes. Haja oval na sua vida. Haja oval, porque é 7, 8, 9 horas de corrida, pô. Somando as três. É, como também a gente estava comentando outro dia, eu sou apaixonado pela Sprint Car. A Outlaw, não a outra, o Midgetzinho, a Sprint Car, com aquele aileronzão em cima. Isso. Eu adoro essa corrida. Essa corrida é maravilhosa. Ah, nossa, a corrida é. Sabe outra? É tudo tiro. E os capotes, Edgar? É, o último que chega a mulher do padre se vira, peão. Vem de lado com aquela merda e vem dando gás. Não tira o pé nunca. Bate acelerando. Isso. É, bate acelerando, porque também é acelerador de geladeira, parece porta de geladeira. É tudo embaixo e em cima. Então, sabe, eu adoro essas categorias. O cara dá os 30 capotes no ar, sem nada tocar no chão, né, Edgar? Só se você for analisar, tem que guiar muito. É que, por isso que eu acho que uma das coisas mais impressionantes que eu admiro é o Mundial de Rally. Os caras guiam muito, só. Muito. Falando em rally, você viu que o campeão lá renovou. Strain? O Loeb. O Loeb, Sebastião Loeb? É. Tiãozão Loeb vai ficar assim. Imagina que os caras estavam querendo levar ele para a Volkswagen. Pode parar. Os caras foram lá e triplicaram o Larjan dele. Até 2013. O que esse cara ganha é brincadeira, hein, Edgar? É, brinca. Mas os caras guiam muito também, né? O cara guia muito. Os caras guiam. E eu não sei, acho que quem foi? Foi um confrade que me deu um presente de ouro. Será que não foi o Renatão? Acho que foi o Renatão. Me mandou um link dos anos de ouro do Rally. Do tempo do Ari Vatani, nossa. Do Patilho Bétega, das Lancia Turbo. Nossa, aquele grupo B. Isso, grupo B, assim, Portugal, manja, Portugal, Espanha, a pista com a estrada com 1,14 m de largura. O carro com 1,10 m. Terra. O cara 290 e em vez de cerca lateral, povo. Ou precipício. Povo de um lado e precipício do outro. E ainda, o povo, aquela galera mais excitada, no meio da pista esperando o carro apontar de lado. Isso, pra sair da frente. Eu quero morrer aqui. E aí, espirrão pra cada lado, o cara passa. Só Deus sabe como, né? Isso. Nossa, eu ganhei um presentaço que já separei, já tá lá nos meus favoritos, pra se matar a saudade, viu? É Ari Vatanen em Pikes Peak. É isso mesmo. Nesse, porque você vê, agora em Spa... Apesar do Charles Whiting, ou White, como queiram alguns,
Vão com uma asa nova. Vão com uma asa nova, é. Apesar da FIA, vão com uma asa nova. Apesar da FIA e de alguns pilotos que foram encher o saco deles. É. Mas são os mesmos pilotos que adoram correr em Mônaco. Exatamente. E eu não vejo a diferença entre você tirar asa para fazer o Rouge e virar o hotel do cassino a 270 por hora de F1. É. Para mim é a mesma coisa. Não, você está louco. A Rouge faz a 280. É, mas o cassino com a parede na orelha faz a 260. Qual é a diferença? É. Não, mas Mona... É. Spa é o quê? É um Rouge. Júnior, eu já sou um aposentado. Júnior, já perdi a paciência, entendeu? Já me irritei em Brasília, só é índio pra todo lado, mas pior que aquele índio de duas penas na cabeça. Não é o cacicão que vai levar índio mandando pra todo lado. Júnior, eu sou aposentado, eu tenho mais o que fazer na minha vida, Júnior, vamos em frente, vai. Não pode, asa só 3/4, depois passou a Radeon, a Rouge, na final da reta do ponto na bus táxi, na bus stop. Ah, vai caçar um serviço, sabe? Tá esquisito mesmo isso daí. Deixa, Júnior, eu não entendo mais nada. O Edgar tá falando, pra quem não tá entendendo, é o seguinte, que a FIA não vai deixar usar asa aberta na Rouge. Porque alguns pilotos foram lá reclamar. Foram reclamar, Sabe por quê, né, Júnior? Porque quem tem medo, Rouge, é isso? É, porque a Rouge é pra quem tem 3 bolinhas. É, isso aí. Normalmente todo mundo tem 2, né? É. Agora tem uns caras que tem 3 bolinhas. É. Eu conheci uma série deles com 3 bolinhas. E esses, meu, era... Você acha que no tempo dos V12 era fácil fazer aquilo? Sem downforce. É! Júnior, faz as contas! Júnior, eu falo pra você, eu já me aposentei, Júnior, vamos em frente. Não vou ficar 2 horas aqui, sabe, martelando em ferro. Júnior, vamos em frente. É. Você tinha tocado naquele vídeo do Senna. A gente pode até aproveitar agora que numa parte do vídeo que ele mostra o carro que o Senna foi campeão a primeira vez. Nossa, que estupidez. Aquela coisa estúpida de 1.200 cavalos com pouco downforce, câmbio na mão e não tinha problema em fazer o Rouge com o pé cravado. Como é que os amiguinhos acham que seria aquilo de pé cravado? Não dá nem tempo de ter saudade do sofá, porque quando você vai pensar no sofá, você já chegou lá no final da reta e já virou à direita. É. De tão rápido que é aquele troço. Mas enfim, Júnior... Ô, Edgar, e aquela cena do documentário, onde mostra o Senna lá em Jerez de la Frontera, fazendo aquela sequência de curva para a direita? Você viu que tem dois caras ali, uma hora numa retinha. Como ele passa os caras? Isso! Você viu? Meu, que coisa estúpida aqui. Será que os dois entenderam alguma coisa ou não? Aqui acho que no box, quando eles chegaram, ele falou, ó, aquele cara que passou lá foi o Senna, viu? Hein? Não deu nem tempo pra saber quem era. Que coisa animalesca aquilo. Aquilo você vê bem a velocidade que o cara tá, né, meu? Júnior, não, esquece, Júnior, esquece. Eu lamento que numa dessa, uma proibição dessa, mata a asa da Ferrari. É. E vai saber se os caras já fizeram. Não, é que seria lógico a utilização ali, tá certo? Lógico, lógico. Porque toda pista tem que ter uma hora da verdade. Que quando eu fazia a Fórmula 1, toda pista tinha um lugar que até por rádio, como a gente tinha muito mais liberdade, eu não tinha o problema do jornalista que tinha que passar o dia inteiro escrevendo, além do que fazer um monte de matéria fria para encher linguiça, e sem contar com a diferença de fuso horário nas corridas lá de Austrália, Japão, que tinha que meter matéria fria no sábado. Tinha que meter um de Gardel e Lepera, me Buenos Aires, querido, porque escuta, vai pôr o quê? Né? Então, Gilles Villeneuve batizou o seu afilhadinho. Mas, amigo, e a classificação antes? Ah, meu amigo, se vira, manda sinal de fumaça ou tambor. Que internet hoje, esses negócios, isso é hoje. É. Certo, nego? Então, manda matéria fria, entendeu? Bernie Eccleston casa com uma brasileira linda e ele no umbigo dela, no casamento, com roupinha de batismo. Ah, tenha santa paciência. Júnior, eu tô mal-humorado, viu, Júnior? Eu tô mal-humorado. Mas proibir a asa, os caras... Bom, deixa quieto, velho. Fazer o quê? É um negócio inacreditável, Júnior. É um negócio inacreditável. Então, cada circuito,
Eu, na sexta-feira, até por conta de teu, tenho que esperar terminar, pego a folhinha do resultado, ligo pro Brasil, alô, São Paulo, vamos gravar? Não, peraí que você vai entrar ao vivo. Entrava ao vivo, tava um tapinha. Saía do ar, deixava o boletim gravado, qualquer coisa, eu me ligava no hotel, um abraço pro Gaiteiro. Alô. Rádio era uma maravilha. Naquele tempo, imagina, hoje deve ser sacanagem, é. Celular e etc. É. Eu ainda tinha que ir pra orelhão. Bom, Eles fazem Hello, Embertel. How are you, Embertel? Não, até por vídeo eles fazem hoje. Então, já manda mastigadinho, tudo pronto. Cada pista tinha um lugar que eu gostava. Então, por exemplo, Monza, eu sempre adorei ficar sexta-feira um tempão na Parabólica. Eu gostava de ficar na Parabólica, porque ali dividia muito, entendeu? Onde morreu Gilles, que é a dupla direita do boxe, eu adorava assistir lá em Zolder, na Bélgica. Eu ia pra lá sexta-feira. Quinta-feira eu já ia dar uma assuntada, na sexta eu ia pra lá, já assisti o primeiro ou o segundo treino, já assisti lá na dupla direita do boxe, que era a curva que vinha, cara, mas vinha cravado, se tivesse 10 marchas, vinha na 11ª. Loucura aquilo. Então, todo lugar, toda pista, né, tinha... Era da verdade. Espaço, sempre foi, Radion e Orujo. Radion gostava de... Quando dava... que descolava uma motoquinha de um jornalista amigo, ia lá na Estavelô, tá certo? Ia até a mal medida, uma olhada, mas eu gostava mesmo é de ficar, né, no plano mais alto para poder ver a Radion e a Orruge, que era realmente, era, sabe, te dava muito argumento para comentário você assistir os treinos nessas curvas, entendeu? E aí depois você subia, pegava os tempos, analisava, e aí você começava a encontrar os porquês dos tempos, entendeu? Entendi. Carros até medíocres para a época, os caras conseguiam um bom treino, porque só ali tiravam um monte. Tiravam um monte, né? Sabe? Porque lá não tem. Lá se você vier cravado, amiga, acabou. Se você vier, pronto, já voou. 3-10. Levantou, não precisou. Não, mas não tirou, mas levantou. Não é full throttle. Full throttle é full throttle. É a borboleta, é a gaveta, não é nem borboleta. É a gaveta toda aberta. Toda aberta. Caraca, certo? É. E aí, hay que tener tres, muchacho. Encarar o Morruge toda com as gavetas abertas, encrenca uivando lá atrás. Ah, meu amigo, que é isso? Não, não é brincadeira, não. Não é brincadeira. Então, Júnior, tem essas coisas aí. Vem Dona Fia, né? E... não atendendo alguns pedidos. Ah, então tá bom. Então ficamos assim. Fazer o quê? Quem será que fez os pedidos, né? Ah, deve ser a turminha do meio pra trás, viu? Só pode ser, né? Imagina. É. Só pode ser a turminha do meio pra trás. Que era os mesmos que quando chegava aqui no Brasil, põe a cabeça pra fora do avião. Mas Interlagos é muito ondulado. Ele, você nem andou ainda. Não, mas quando estive aqui há 3 anos atrás, que eu era muito ondulado. Mas sabe o que? Já era desculpa porque ia alinhar na penúltima, ou na antepenúltima. Então já tinha que ter um bode, era ondulação. Amigão, essa história é difícil pegar o velho no contrapé, viu? Quando na realidade o problema é aquela peça que tem ali, né? Logo atrás do volante. Logo atrás do volante, né? Logo após. Encostado, né? No banco, né? Isso. O problema não tá ali, o problema tá lá embaixo, né? No pé direito. No pé direito. Aí o tempo não vem, nego. Alguma coisa. Tem que levar a culpa. É. E agora, pô, nossa, seria maravilhoso. Bom, mas a FIA proibiu. A FIA está preocupada com a segurança dos pilotos. Tá bom, depois vai todo mundo correr em Mônaco. Então tá bom. É.